Peguem os cogs deles e vão acessar o seu potencial máximo. Primer. Onyx. Alchemist. Micronos. Guerreiros de espírito nobre, com lealdade e força. A singularidade de cada um é reforçada. Com isso... Vocês são um só. Somos como um só. Peraí, quer dizer então que você nos deu... a habilidade de mudar o mundo. E como vão usar esse poder? É com vocês. Nos encontraram. Ah, agora sim. É hora da revanche. Não. Vocês têm que voltar para a cidade de Ayakon e alertar a todos. Aqui estão os registros de tudo que mostrei a vocês. Usem isto para revelar a verdade. Nós vamos usar. Esse túnel vai até as montanhas. O futuro de Cybertron está nas suas mãos. Estamos sem tempo. Temos que ir. Espera aí. Espera. Não podemos deixar você aqui. Você terá sua luta, meu amigo. Primus tem um propósito para todos nós. Mas essa luta é minha. Agora vão. Lata velha. Temos que ir rápido. Eu ainda acho que temos mais chances lutando do que correndo deles. Espera, nós temos cogs. Agora podemos nos transformar. É mesmo. Estão todos prontos? Eu nasci pronto. No 3. 1. Isso! Calma
aí, parceiro. Tá tudo bem? Tô ótimo! Tá de brincadeira? Podemos nos transformar! Podemos nos transformar! Ah, é. Eu sei. Estamos perdendo tempo. Temos que voltar pra Ayacon. Acho que o jeito mais rápido de voltar pra Ayacon é... Aqui, deixa comigo. Peraí, o que você tá fazendo? Pode relaxar, cara. Tá, mas toma cuidado. Deixa comigo. Nossa prova tá aí dentro e tem que tomar muito cuidado. Pode. Deixa comigo. Tá bom. Me sigam.